Muito bem, estamos aqui no bairro de Morada Nova, né? Chuva no período, muita chuva durante essas 24 horas na Baixada Maranhense. Pessoal aqui na fila, aqui, né? Muita chuva, todo mundo de sombrinha, mas como é de costume, né? Semana Santa, a distribuição de pescado acontece aqui no bairro de Morada Nova, daqui a pouco ali na Praça do Caju e também em Queimadas. Peixe, muito peixe aqui, ó, Jazai, ó. Então vai ser tudo aqui organizado, agora aqui para ser entregue para a população. Está aqui o nosso prefeito Zezildo já aqui presente com a gente. Prefeito, como é de praxe, estamos na Semana Santa, o senhor participou aí da procissão, da missa do domingo e hoje sendo entregue aqui o peixe para a comunidade do bairro Morada Nova. Daqui a pouco, Ponta da Areia e Queimadas, né? Exatamente, Nelson. Hoje nós estamos iniciando a entrega de peixe, né? Quero agradecer a Deus de estar me dando essa oportunidade, né? Sempre a gente tenta fazer o melhor pela população de Santa Helena e na Semana Santa nada melhor do que contemplar a nossa população com pescado. Prefeito, tempo de reflexão, um momento de alegria, de pensarmos os nossos pensamentos sempre em Deus e de fraternidade também, né? Exatamente, Nelson. É um momento ímpar, né? Um momento da quaresma, um momento que as pessoas ficam mais sensíveis, né? E a gente aproveita esse espírito cristão, né? De fortalecer cada vez mais a nossa fé e mostrar que o lado solidário, né? O lado de poder compartilhar com o próximo. E sempre é bem-vindo. Eu quero agradecer a secretária de Assistência Social, que está aqui junto comigo, todos os vereadores, as lideranças aqui do bairro e especialmente a nossa população. Muito obrigado, prefeito, por aqui a nossa secretária, as lideranças. Vamos afastar aqui um pouquinho, né? Que o pessoal já se organizando aqui para... para receber o peixe, né? O peixinho já está aqui no carro, no caminhão frigorífico, né, meu caro Jazaias? Vamos dar uma voltinha para a gente olhar aqui um pouco aqui, ó, a fila. Peixinho vem em boa hora, né, pai? Tá bom, é sim, senhor. Nós estamos esperando aqui. É, Semana Santa. Isso, e Deus vai abençoar que seja uma semana boa para nós todos. É só agradecer a Deus. É, né? Sim, Nelson. Nós estamos aqui esperando. Muito bem, então obrigado, tá, senhor, então, pela entrevista. Mas, senhor, o que está aqui já na fila já para receber aqui, né? Todo mundo participando. Vamos aqui, Jazaias. Muitas pessoas aqui, né? E já começa a ser entregue aí o peixe ali, o prefeito já entregando já o peixe lá, né? A primeira sacola de peixe aí, o prefeito já entregando aí. Então, né, a fila aqui bastante grande, né? Fala aqui com ele aqui. Gostou do peixe? Sim. Ganhou quantos? Ganhou quantos? Dois. Dois, né? Vem boa hora o peixe, né? É. E a senhora, tá feliz com o peixe? Ah, tô muito feliz. Semana Santa, né? Ah, é. Apesar da chuva, mas vocês não arredaram o pé aí, não. Aqui nada. Comer um peixinho aí na Semana Santa tá ótimo. Vai o prefeito Zezildo Almeida fazendo a entrega, né? Ele mesmo fazendo a entrega aí dos peixes, né? E a gente mostrando aqui em loco, tá aqui, ó, o prefeito Zezildo entregando aí o peixe para a população aqui. Gostou aí do peixe, tá, patrão? Muito bom, né? Não, demais. Muito bem, então todo mundo aqui recebendo peixe no bairro de Morada Nova, período da Semana Santa. Essa ação aí por parte da Prefeitura Municipal de Santa Helena. Zezildo Almeida, prefeito presente no povo, olha aí, ó. Muita gente, frigorífico ainda com muito peixe ainda, que será entregue aqui para a população, pelo próprio prefeito Zezildo Almeida Júnior. Então tá aqui a secretária da Assistência Social também coordenando tudo aí com o prefeito Zezildo Almeida, né? E a gente aqui acompanhando aqui. Secretária, momento ímpar, né? Semana Santa e a Secretaria da Assistência Social fazendo esse trabalho importante da entrega de pescado. É, um bom dia. É o nosso trabalho solidário com as famílias que precisam de um alimento nesse período da Semana Santa. E é um prazer a gente estar aqui acompanhando o prefeito, sua equipe e receber essas famílias e fazer a doação. É um trabalho que se faz todos os anos durante a gestão do prefeito Zezildo. E vamos continuar fazendo nos próximos governos também. Muito bem, então tá aqui o prefeito Zezildo Almeida entregando aí com a mão na massa, entregando peixe aí para a população aqui do bairro de Morada Nova. Com a imagem de Jazaias, Nelson Costa, Sistema Rio Turiaçu de Comunicação. Bom, agora estamos aqui no bairro Ponta da Areia, Jazaias, e acaba de chegar o caminhão frigorífico aqui, né? Toda a equipe aqui presente já, o prefeito Zezildo Almeida, pessoal da Assistência Social, organizando aqui todo mundo com o pessoal da Defesa Civil. Prefeito Zezildo, Morada Nova, agora Ponta da Areia, né? Todos os anos o senhor faz essa ação, Semana Santa, vem boa hora o peixinho para a população. A gente vê que o pessoal está aqui na fila. Exatamente, a gente está prestigiando todo o município, né? Já entregamos em um grande bairro, que é a Morada Nova, agora estamos voltando aqui para Ponta da Areia, vamos entregar em outros bairros e também em Queimadas. Prefeito, vale ressaltar que isso vem em boa hora, Semana Santa, a gente já falou sobre isso, é um tempo de confraternização, tem os idosos aqui, eles estão com todo cuidado, a Defesa Civil, o pessoal, a Assistência Social, tudo cuidando, delicado, cuidar bem das pessoas.
Exatamente, é uma qualidade nossa, né, da nossa gestão, dos nossos secretários, sempre tentar fazer o melhor para a população e fortalecer cada vez mais as nossas políticas sociais. Né? Você sabe que nós estamos no momento da quaresma, né? Um momento bíblico, um momento que faz-se a passagem da história bíblica, tem toda uma história, né? Séculos e séculos, e hoje nós estamos fazendo a nossa parte, compartilhando, dividindo principalmente com as pessoas que mais precisam. Boa sorte, prefeito, Deus abençoe você. Amém, glória a Deus. Muito bem, então prefeito por aqui, já todo mundo aqui organizadinho na fila, olha só aí o tamanho da fila aqui, né? Vamos aqui dar uma voltinha aí, né? Pessoal conversando, peixinho vem boa hora, né? Graças a Deus. Semana Santa, é. Né? Todo mundo aqui participando aqui, a fila aqui, bastante intensa, né, Zé? Uma fila bastante grande. Daqui a pouco a gente vai sair para Queimadas, né? Tá aqui o senhor também que tá aqui na fila. Vai receber um peixinho aí, né, senhor? É, senhor. Obrigado. É muito bom o peixinho, período desse, né? É muito bom. Semana Santa, o tabaquezinho. Senhor. Que Deus te ajude que eu ganhe. É, vai ganhar sim. Muito bem. Então tá todo mundo aqui na fila aqui. Olha só o tamanho da fila aqui, né? Então é muita gente, né, aqui para receber o peixe. Agora a gente vai voltar mais uma vez lá para onde já está sendo entregue o peixe para a gente falar com algumas das pessoas. O prefeito faz questão de estar coordenando ele mesmo ali na frente, juntamente com o pessoal da assistência social, né, e a gente por aqui para mostrando já em loco, né, e as pessoas aqui mostrando aqui. Tá? Vamos poder mostrar aqui? Só um minutinho aí. Para poder mostrar aqui, então está aqui já, né, então o peixe já. Aqui o pessoal colocando nas sacolas, a secretária de Assistência Social também com a gente. Agora a vez de Ponta da Areia, né, secretária? Aqui nós estamos dando continuidade ao trabalho que iniciamos lá na Morada Nova, com o mesmo propósito, né, de trazer o alimento para a mesa das famílias que estão precisando nesse período da Semana Santa. É um trabalho que o prefeito Zé Gil vem realizando todo ano e não poderia deixar de encerrar o mandato dele sem esse, assumir esse compromisso que ele fez com a população. Muito bem, então é o prefeito agora entregando aí as primeiras sacolas de pescado. Aqui, ó, né? Muito bem, olha aí, a senhora bem idosa. Muito obrigado, né, senhora? Muito obrigado, meu filho. Deus abençoe o nosso prefeito, seja abençoado de Deus e de todos os santos da cor do céu. Né, meu filho? Muito. E lá em casa ele tem. Então tá aqui outra que já saiu. Muito bem, né, o peixinho? Bom, tá bom. Só agradecer, prefeito, em primeiro lugar, Deus. E todos que estiverem presentes por aqui. Me leva agora, vamos embora. Muito bem, então todo mundo recebendo aqui o peixinho, já recebeu aqui a senhora também, né? A secretária de Assistência Social também fazendo a parte dela. E por aqui a gente encerra, aqui na Praça do Caju. E daqui a pouco em Queimadas. Quem está comigo é Jezaías. Bom, agora nós estamos aqui em Queimadas, aí, depois de vários pontos aí que o prefeito Zé Gil da Almeida já visitou, né? O caminhão frigorífico acaba de chegar aqui com o pescado. Olha só, né, Jezaías, o tanto de gente aí na fila, né? Tem peixe aí para todo mundo. E a gente fazendo essa cobertura aqui hoje, né? Com a entrega de pescados aí na Semana Santa para a população de Santa Helena. Já estivemos lá no bairro de Morada Nova, tiveram na garagem, tiveram no Boa Esperança também, tiveram lá também na Ponta da Areia. Agora em Queimadas, né? Depois de vários pontos aí da cidade, em Queimadas para a entrega do pescado para a população, né? Exatamente, Nelson. Como é uma tradição nossa, né? Está sempre levando o pescado na Semana Santa. Estamos aqui hoje, aqui no povoado de Queimadas, já vamos iniciar a entrega. Beleza, então tá aí, ó. O prefeito Zé Gil da Almeida, ele gosta dele mesmo fazer a entrega, né? Para os idosos aqui, o prefeito, ele gosta de entregar primeiro para os idosos aí, né? Então o peixe já vem colocado aí também, né? Então aí, ó, todo mundo se organizando aí para receber o peixe aqui em Queimadas. Aí das primeiras sacolas de peixe aqui em Queimadas para a população. Para os idosos, primeiramente, que estão aqui na frente, né? E o prefeito Zé Gil da Almeida, o prefeito presente do povo. Peixe vem bem boa hora, né, senhor? Vem na boa hora, graças a Deus. Agradecer aí ao prefeito, né? É. Por aqui, Elisete. Peixe é muito bom, né, Elisete? É, o peixe é bom, é gostoso. E aqui, eu tô acabando de falar aqui, que é isso aqui, o prefeito é um prefeito presente e o prefeito da gente, né? Quando, porém, a gente mais precisa, ele está junto. Porém, eu é desse jeito, viu? Que Deus e Cristo abençoe, tenha um bom dia a todos e um bom trabalho na paz do Senhor, ok? E uma boa Semana Santa. Que Deus abençoe. Aqui da irmã Elisete, povoado Juncal. Muito bem, então tá aí, ó, todo mundo aqui recebendo, aqui tá o povo de Juncal, tá aí o povo também aqui de Queimadas também, todo mundo recebendo
aí o peixe, né, se organizando aí a fila. E por aqui então a gente encerra o nosso trabalho aqui em Queimadas. Quem está comigo é Jezaías na entrega de peixe na Semana Santa, aqui pelo prefeito Zezildo Almeida.